Rock Shot, estrelando Pato Donald. E sejam bem-vindos. Tá tudo certo ali do jeito que eu queria, do jeito que eu configurei. A história começa quando Donald encontra um misterioso livro. O título do livro era O Grande Tesouro do Rei Garúcia. De acordo com o livro, Garúcia era o rei de um antigo reino muito rico. Pouco antes de morrer, Garúcia escondeu seu tesouro em um lugar desconhecido. Dentro deste livro, Donald achou um mapa com dicas de onde o tesouro pode estar. Uau! Exclamou Donald! Se eu encontrar o tesouro, serei mais rico que o tio Patinhas. E eu não vou fazer voz para Donald porque eu não consigo. Um dos capangas de bafo que estava espionando Donald viu tudo e decidiu roubar o tal mapa para então entregá-lo ao seu chefe. Donald levou consigo o mapa e saiu correndo para sua casa. O capanga de bafo foi atrás dele, porém Donald percebeu e o despistou. É, dá pra ver que o Donald percebeu muito, hein? A tradução disso aqui também não é totalmente bem feita. Tem umas coisinhas que eles mudaram, mas tudo bem. Donald, ao chegar em casa, reuniu seus sobrinhos e preparou seu avião para iniciar a caça ao tesouro de Garúcia. Na verdade, ele fala, pegou Huey, Gui, Louie. Mas, como eu entendo como é que funciona isso daqui, eu sei que provavelmente faltou espaço, falta de caracteres e tudo mais, aí acabou que ele teve que reprogramar dessa forma. Eu entendo. Foi então que Daisy apareceu, não vou chamar de Margarida. Donald, o que está fazendo? Onde você pensa que vai? Eu vou falar com essa voz de narrador, porque eu não consigo fazer voz desde mulher. Donald disse, Margarida, algo muito especial nos aguarda. Quando eu voltar, eu lhe farei uma grande surpresa. Donald, volte aqui, Donald! Sendo assim, Donald partiu deixando a furiosa Daisy para trás. Momentos depois, a gangue de bafo foi avistada seguindo Donald. E temos agora três opções, Patópolis, México e Transilvânia. Vamos começar no México. Algo interessante, se vocês colocarem um vídeo em 30 fps, vocês vão ver que essa hélice do avião ela não aparece como aparece em 60 fps. Engraçado. Ah, os controles estão configurados do jeito que eu quero. Eu achei que tivesse acertado. Opa, ele me acertou. Ótimo. Deixei os gatilhos. Ou o R2 para quem joga pelo controle de PlayStation vai conseguir entender melhor. Então eu deixei o R2 ou o RT. Droga. RT ou RB? Acho que é RT mesmo. É, tá certo, RT, Right Trigger. Deixei ele pra poder ficar como... Ai, isso aí não me acerta. Deixei ele pra ficar como o botão A. Então assim, eu não sou acertado, não tenho dificuldade. Então fico mais tranquilo pra poder jogar o jogo. E o botão C pula e o botão B atira. Se não me engano, eu configurei assim, eu deixei com a configuração padrão mesmo. Você pra poder conseguir isso aqui. Acerta você. Opa, consegui acertar. Ótimo. Vai com calma. Sai. Ah, consegui acertar ele. Acerta ele aqui. Pula já pra cá. E tchau. Tá, eu nunca zerei esse jogo. Já vou deixando isso avisado. Mas eu vou deixar também na descrição o vídeo do Garoto Verde, do Rogério Fabre, do Gbirge. Se não me engano, foram só eles que... Ah, sim, o Owen também fez, se não me engano, foi pra Elite Clássicos. Ele fez esse jogo. Opa, isso aqui eu quero sim, muito obrigado, muito gentil de sua parte. Tchau, até mais. Ele vai voltar, eu sei que ele vai voltar. Ele sempre volta. Sai daqui. Mas o outro ele me acertou. Deixa eu sair daqui antes que essas abelhas venham atrapalhar. Saiam vocês, dois. Pula logo. Eu vou deixar, então, na descrição para vocês poderem conferir a playlist de todos eles que fizeram para seus canais e também para Elite Clássicos. E isso aqui é engraçado. Se você estiver jogando em inglês, e se você for uma criança que não entende inglês, você se ferra com isso daqui. Donald, sabia que é necessário ter uma chave especial para entrar aqui? Chama-se Chave do Herói. O explorador a levou de volta para Patópolis. Muito obrigado, senhorita.
Poderia também fazer aquela voz que a gente fazia no desenho antigo. Muito obrigado, senhorita. Uma voz assim. É pro Donald. É engraçado. Muito bem, vamos para Patópolis agora. Eu poderia ter ido primeiro para Patópolis, mas decidi para depois para Patópolis. Acho legal é a expressão dos sobrinhos. Depois percebam como é que eles ficam quando eles levam o Donald para a fase e quando eles estão no mapa. Aí ele me acertou. Ótimo. Aí, o franguinho recupera tudo. Vantagem. Se vocês quiserem um vídeo mais explicado, melhor explicado, tem o do Gibis, tem o Garoto Verde, tem o Owen, tem até o Rogério, que eles fizeram vídeos muito mais explicados, eles entendem muito mais desse jogo do que eu. E apenas jogo pra me divertir, e eu nunca zerei esse jogo, então será a primeira vez zerando aqui no canal. E saiam vocês, saia. Achei que tivesse me acertado. E chegamos aqui no final. Ei, você viu... Ah não, é ele falando. Ei, você viu a chave do herói? Sim, está comigo. Você é mesmo um herói? Estou tentando ser um. Cuidado para não perdê-la. Donald obteve a chave. Vamos então chamar a aeronave. E dá pra ver até que aqui é diferente. Essas letras que estão aparecendo aqui, elas são diferentes. Temos aqui o desentupidor e algumas espigas, que eu só vou usar mais pra frente. Não vou ficar usando em vão, não. Tá, vamos chamar a aeronave, então. Percebam agora, eles estão sorrindo. Vamos ver como é que eles vão ficar no mapa. Vamos voltar aqui pro México. Olha a cara deles. A cara deles é a melhor. Então, vamos prosseguir, então. Você poderá agora... Você agora pode abrir a porta com a chave. Ah, obrigado, senhorita. Vamos então ver aqui. Utilizar a chave e apertar para usar. Olha só a coisa que você tem que fazer para poder usar o item. É algo tão simples, mas para quem não entende inglês, você ferra um pouquinho. Porque esse jogo não é linear. Você tem que ir num lugar, depois tem que ir em outro lugar, depois em outro, em outro. Quem consegue entender uma coisa, mas quem não consegue, se dá muito mal com isso. Usando o item. Ele ainda avisa. Você está usando o item. Bom, vamos entrar. O que tem que fazer? Ah, tá, tem que prosseguir. Tá bom. Erro de minha parte. Licença. Ah, me acertou. Achei que eu iria desviar. Algo que eu reclamo desse jogo. Você não pode subir na escada dessa forma. Você tem que subir na base da escada. Você não pode pular pra cima, poder agilizar. É. Esse jogo, ele... não é perfeito. Mas é um jogo bom. Isso eu garanto. Eu, pelo menos, me divirto bastante com ele. Não que eu tenha zerado ele, mas eu já me diverti bastante vendo vídeos sobre. Ah, droga. Sai. Isso. Deixa eu pegar isso. Sai. E... saia. Tá, espera o outro voltar. Acho legal essa carinha que eles ficam ali. Ah, acertou. Pulou aqui. Acerta ali. Tem. Acertou, boa. Acertou outra também. Acertou outra. Ele ainda conseguiu me acertar. Mas tudo bem. Hora de descer. Tem que descer desse jeito. Fazer o quê? Desce, Donald. Você vê que ele ia tomar dano. Legal que ele prende na escada. Pelo menos dá pra jogar um pouquinho pro lado, que aí não acerta. Tá, pula pra cá. Dá pra vir tranquilo. Aqui tem uns pontos, saquinho de dinheiro, que são os pontos. Pontuação. Legal que se você apertar pra baixo e pulo, você consegue fazer isso. Aqui, pra quem já jogou Mega Man, tô usando a mesma explicação do Gibis. Pra quem jogou Mega Man, ele é bem diferente. Bem diferente do slide do Mega Man. Oh, caramba. Não, ele ficou muito pra baixo. Aqui mais pra cima. Essa parte aqui, eu acho ela meio chatinha. É legal. Não, vou tomar dano. Deixa ele descer um pouco. Ótimo. Deixa ele descer um pouco. Aí. Aqui já dá. Sobe. Aí. Não consegui acertar ele de jeito nenhum. Aí. Acertei. Ótimo. Agora tudo sobe isso. Como diria Garoto Verde. Pula aqui. Vem. E talvez eu acompanhe o projeto ou do Garoto Verde, ou do Gibis, ou do Rogério, ou de alguém pra poder... Obrigado por me acertar. Pra poder me localizar um pouco, já que eu nunca zerei esse jogo, eu só sei uma coisinha ou outra do que eu lembro, que minha memória consegue se recordar desse jogo. E acerta aí. Aqui acertado. Tá subindo pra cá. Esse aqui... aqui. Boa.
Droga. Errei tudo. Ah, vai, acerta aqui, devagar. É só ir devagar, sem pressa, não vai dar. Achei engraçado que esses daí eles só tem como pisar neles quando acerta eles. Antes de acertar eles com esse desentupidor não funciona. Uau, não foi. Não, foi pra baixo demais. Vai esperar um pouquinho, ele vai subir. Ah. Quando ele estiver subindo, eu faço dessa forma. Aí. Vamos com calma. Aí deu pra subir, não deu mais. Não deu mais pra subir. Aí. Perdi uma vida. Ótimo. Dá pra ver que eu jogo bem, hein? Podemos ver que eu jogo muito bem esse jogo. O que vocês estão falando? Eu sou o mestre desse jogo. Jogo super bem, como podemos ver. Vai logo, fogo. Eu sou muito inseguro com esse fogo. Tá aqui, só descer e ficar esperando aqui. O fogo ele não acerta. Ah não, podia ter pego... É, eu vou pegar isso aqui. Esses coraçõezinhos extra, ou energia extra, vai me servir. Legal o jeito que o dono de ele anda normal e depois ele acelerando. Eu acho engraçado. Tá, deixa ele passar pra lá. Ele subiu. Isso, boa. Que ótima mira, hein? Consegui acertar de primeira. Acerta, aí acertou. Sai. Ah, acertou de qualquer jeito. Quase que o outro acerta. Não, sai. Dois no mesmo lugar, não. Aí não. Dois já vira bagunça. Tá, vamos agora fazer certo. Desce aqui. Dá pra descer do outro lado, mas eu ia tomar dano. Espera isso aqui passar. Pra eu não tomar dano ali. Pronto. O bom é que eu posso pegar os sacos de dinheiro de novo. E eu não sei se eles são acumulativos. Acho que eles são sim. Eu não lembro que minha pontuação... Não lembro da minha pontuação tá assim. Só não sei se as espigas de milho, elas também se acumulam dessa forma. Acho que sim. Se acumular, bom. Olha o lugar que eu consegui acertar ele. Interessante o lugar que eu consegui acertar ele. Tá, vem pra cá. Chega até aqui. Aí, opa. Dá pra ir mais tranquilo. Só descer assim. E só vir pra cá. Tá, vai. Isso. Espera o outro passar. Sempre indo com cautela, não vai dar. Vou ter que tomar dano mesmo. Um pouquinho. Sobe. Desceu. Pronto. O que vai dar agora? Aí. Subir pra cá. Dá pra pular. Ah, ficou muito em cima. Aqui tá bom. Oh, não. Espera. Subiu. Desceu. Aí. Eu sou muito noob jogando isso daqui. Acho que ninguém percebeu, né? Pula pra cá. Pula aqui. E acho que chegamos, sim. Chegamos. Aqui, oh, Donald, que bom te ver aqui, amigão. E aí, é o Seu Sodré. Quem não sabe é o Seu Sodré, quem dubla o... Pateta. Lembrei, não. Esqueci o nome dele. Pateta, o que você faz aqui? Apenas explorando. Veja o que eu achei aqui, Donald. Não sei o que ser. Não sei pra que serve isso. Você quer? É, claro. Também encontrei esse desentupidor. Acho que essa coisa pode te ajudar a alcançar lugares mais altos. Ah, e o Pardal quer vê-lo em Patópolis. Donald obteve a nota e um desentupidor. Nota? O que essa nota diz? Vamos olhar. Sol, lua, estrela. Interessante. E temos que voltar. Não tem essa de ir pelo... Ah, tá bom. Pode já me acertado aqui. Não tem essa de voltar com a bandeirinha, não. Tá, vem pra cá, que aqui eu paro certinho. Isso. Mais ou menos aqui. Que aí eu volto sem ser acertado. O bom é que, pelo menos, aqueles troços eles não estão aqui pra poder atrapalhar. Eu posso voltar tranquilamente desse jeito. Quase que eu fui acertado ali. E quase que o fogo também me acertou. Quase que o fogo me acertou de novo. Uau. Eu tô muito sortudo agora. Pelo menos o espinho ele não acerta de você encostando ele no lado. Vantagem. Para. Sai. Você fez de propósito. Só por isso você já era. Você também. Assim, esse desentupidor ele tem uma propriedade que eu nem cheguei a falar.
Ele tem essa propriedade. Tá, deixa eu primeiro passar pra, por isso aqui. Ah, pra tomar dano. Não problema não. Não era pra tomar dano ali, era só no outro. Ele tem essa propriedade aqui, desce. Ele tem essa propriedade. Eu posso subir nele com mais facilidade. Tá, isso aqui me acertou, eu tinha esquecido que tinha isso. Mas tá bom, tô com 1 de vida. Mas é o que tem. Tá, eu vou finalizando este vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. E no próximo vídeo, a gente prossegue. E aí, até lá.